Estamos vivendo um período bastante complicado nessa era da internet digital, com essas campanhas de cancelamento que estão ficando cada vez mais ousadas e mais terríveis, e particularmente que estão acontecendo por razão nenhuma. Ou pior ainda, que se tornam ainda veículos mais estúpidos que vão contra exatamente o objetivo social que em teoria era as razões de estar acontecendo. O tópico de hoje é esse vídeo aqui, é este criador Joe Cat. Que ele tem um vídeo chamado I Like Girls. Que é um vídeo que ele fala como ele gosta de mulheres. Obviamente, o YouTube não vai deixar que eu mostre nada, porque se eu mostrar vai derrubar meu canal e um monte de besteira que o YouTube também é uma outra palhaçada, mas enfim, vamos lá. Basicamente, ele faz piada de que ele fala: Ah, eu tô sempre. eu tô sempre zoando de que eu gosto de mulheres fortes, mulheres musculosas, mas não é só mulheres fortes que eu gosto, eu gosto de todos os tipos de mulheres. Gosta das mulheres altas, das mulheres fortes, das mulheres princesinhas gato, das mulheres inteligentes, das mulheres ousadas, das mulheres pernudas, das mulheres com pouco e muito peito, das gordinhas, das fortinhas, das altas, das baixas, e basicamente isso. Ele fala que ele gosta de mulheres de todos os tipos, blá blá blá, e. Enfim, um, um vídeo fofinho que mostra os interesses de uma pessoa, os vários tipos de, de corporalidade que ele gosta, ele gosta de todo mundo. Aí você pode falar, mas Gagá, como um vídeo desse pode causar problema? E muito bem, teve um monte de gente que literalmente fizeram bullying digital contra ele, ao ponto do cara ter saído da internet. O cara com um milhão de, de, de inscritos no canal, faz as animações dele, faz as lives dele, e até onde nós saibamos, é um cara super de boas. Super de boas. E repare que ele não entra nem no estereótipo do homem tóxico, do macho homem. Ele é um carinha lá de boas, magrelinho e, e, e levemente com tendências afeminadas não sei o que. Então, tipo, é inacreditável. E isso é um reflexo que nós estamos vivendo cada vez mais. Quem causou o bullying nele foi especificamente pessoas que falavam que ele estava é, reduzindo as mulheres apenas à questão de corpo físico. Era um, um, um vídeo de masculinidade tóxica que, de, de, que ignora a individualidade das mulheres e tal. Mesmo que ele positivamente bote todos os tipos de corporalidade, então tipo não tem como ganhar. E isso é um problema sério que a internet moderna está tendo, que é o fato de que as pessoas não compreendem que as pessoas, no geral, podem ter seus gostos. Outra, outra coisa importante que as pessoas têm que entender muito importante que as pessoas têm que entender. As pessoas podem se sentir atraídas apenas fisicamente. Ninguém tem o direito de se sentir atraído primeiro por todos os tipos de corpos primeira coisa. Segundo, não é um pecado se sentir atraído por X ou Y. E você pode querer ter somente uma atração física. Você falar de, seus, de sua atração física não é crime? A propósito não é essa, uma das grandes discussões, que não deve ser crime você falar do que você deseja. Obviamente, desde que não seja de uma maneira é, assediadora e tal, mas você fala, você é um cara um criador de conteúdo. Ele fala, eu gosto de mulheres assim assado. É é tipo, eu acabei de fazer um vídeo sobre a pergunta do todo qual é o seu tipo de mulher. Gente, nós somos humanos, isso é normal. Nós nos perguntamos qual é o seu tipo de homem, de mulher, de interesse que você deseja. Porque se fosse um, um cara falando dos, dos tipos de cara que ele gosta, ou se fosse uma mulher falando dos tipos de cara que ele gosta, eu garanto que não teria problema. E eu falo isso vindo de um, de um background, de estudos também na área. Eu compreendo toda a questão social, a pressão social, que ao longo dos séculos as mulheres não tiveram a oportunidade de falar dos seus desejos, suas coisas, e era tudo uma pressão feita em cima delas. E que falar das mulheres apenas em sua questão física, coloca elas em seu lugar comum de objeto sexualizado. E, em partes eu concordo, mas obviamente que este vídeo não tem essa intenção, e além disso, ele é positivo. Ou você vai me dizer que as pessoas. Você vai viver num mundo da fantasia em que as pessoas não sentem atração umas pelas outras. Isso entra para um outro detalhe, que é uma outra coisa engraçada. Que, que, tipo, as pessoas às vezes vivem no mundo da fantasia. Que, tipo, a atração que nós sentamos uns pelos outros é, pode completamente ignorar a fisicalidade. Então, é sempre aquela coisa de que, ah, você falar isso, mas você não ficaria com uma mulher com um corpo tal, uma, um tipo tal e não sei o que. E aí vem toda a questão. Nós estamos falando de interesses sexo erótico românticos ou interesses de amizade? Porque as pessoas têm seus tipos, têm os seus interesses. E é verdade que esses interesses podem ser alterados mediante é, a mídia, mediante o que é considerado belo e o que, é que não é. E nós, criadores de arte, devemos ir sempre para esses limites de tentar expandir o conceito de belo. Então, sim, eu sou a favor de não apenas considerar um único padrão físico, uma única corporalidade como a Bela e as outras como feias. Mas, gente, vamos sair do mundo da imaginação, do, do, do mundo da fantasia que nós conseguimos olhar um para as almas dos outros. Não! Nós somos cérebros presos num robô de carne. E nós nos sentimos atraídos por esses robôs de carne. Você pode sentir uma atração, uma atração filial, uma atração platônica, uma atração de, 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 de almas. Você pode sentir, mas também a atração física existe, a atração física depende do físico. <laughs> e você zoar um cara que faz um vídeo todo fofo dizendo que, ah não, eu gosto de todo tipo de mulher e dizendo. Oh meu Deus! Está destruindo as coisas! É um absurdo! Outra coisa, galera. Mais outra coisa. Importantíssima. Enquanto criador de conteúdo, enquanto criador de arte, nós temos que tomar muito cuidado porque nós não podemos nos submeter. Existe, obviamente, arte que... É, tem os seus locais para serem, para serem vistos. Eu sou um daqueles adeptos que deve existir todo tipo de arte, mas nem todo tipo de arte deve ser promulgado e, e, e mostrado para o maior número possível de pessoas. Eu às vezes gosto de ver de muitos extremos da arte. As artes que vão para os limites da, das questões. Desde as artes mais idiotas, que é tipo o cara que resolveu fazer 30 milhões de de, de círculos de papel e jogar isso em um determinado lugar. Que é uma enorme perda de tempo, mas é interessante você ver essa expressão artística. Até os mais fringe, de, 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 dos rentaisões mais pesados. Dos conceitos que beiram. A, o, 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 por exemplo, uma coisa que eu, que eu achei super hilária. Né? Hilária é uma palavra forte. Mas, tipo, o antinatalismo, que eu acho que é um dos, dos pontos de vista mais absurdos que já existem. Que é a ideia de que. Tipo, os mais extremistas antinatalistas acho que tudo tem que morrer, não tem que existir vida. <laughs> então, tipo, existem coisas absurdas. Existem mentalidades e, e ideias que vão pro limite do que nós consideramos como humano. E eu acho importante a gente. Os artistas conhecerem isso. A gente... Só que essas artes não podem sair por aí, por todo canto, porque vai causar uns... uma maluquice na Terra. Mas, no geral, enquanto artistas, nós não podemos nos submeter, nós não podemos nos calar assim. E, acima de tudo, claro que todo o reverté e as questões levantadas foram da ideia de. Que são as feministas radicais que destruíram o cara. É, mas da mesma forma como tem esse pessoal, também tem o pessoal machista babaca escroto, que também pressiona e, e, e persegue e mata mulheres, você tem isso casos absurdos na Coreia do Sul, você tem casos absurdos no Japão, de fã de um homem que chega lá, você não desenhou uma mulher com um peito grande o suficiente, você tem que ser demitido, vou falar isso num outro vídeo que eu fiquei assim, meu Deus, isso é verdade <laughs> oh meu Deus e sim galera, isso é verdade tá tendo uma guerra cultural na, na, na Coreia do Sul, porque os pessoal não estão desenhando as mulheres peitudas o suficiente então a burrice dos dois lados. A burrice de todos os lados. para não achar que são as feministas que estão destruindo o mundo. Não. Nós temos baboseira de todos os lados. Literalmente, tem baboseira nos meus vídeos que eu falo lá sobre o homem domado e tem gente. Uh, gai, dá para ver que você é um esquerdopata. Literalmente, veja aqui esse meu vídeo. Dá uma olhada aqui no meu vídeo e você vai ver um monte de comentário de gente pataqueira. No final, o que acontece? Nós temos que crescer. A galera tem que crescer. Eu acho que talvez nós, enquanto artistas e enquanto criadores de conteúdo, tem que simplesmente ignorar essas coisas, porque em um mês, dois meses, as vozes vão parar. Não dá para se deixar ser empurrado para fora assim, não. É uma pena que ele tenha se deixado levar por isso. Mas eu acho que a grande coisa é ter mais resiliência, talvez. As pessoas podem chegar o quanto quiserem no Instagram e no Twitter. para mim é... Oh! Você tá me dando. Ibope, obrigado. A internet é um grande mar de ódio. Você tem que aprender a navegar nele. E agora, mais velho, pelo menos eu tô tentando despejar menos ódio de volta. Demorei muito tempo pra aprender isso, mas eu acho que eu aprendi. Se inscreva aqui no canal, quase ninguém se inscreve no canal. Compartilha o vídeo, entre no meu servidor do Discord, veja meus jogos. Eu tenho uma produtora de jogos, Story One, tá tudo na descrição do vídeo. É que foi Gaia. Até a próxima, pessoal. Falou.